brother Alexandre aí. Olha ele. Não, foi demais. É o vento, Alexandre. É o vento, Marinho. Aí, vai lá. Volta. Aí ele vai, ele é bom. Aí ele é bom. Aí ele é bom. Daí eu fico assim, Peraí. Não tá mudando, porra. Não tá mudando, não? A laje que tá balançando, caralho. Não balançando, não tá balançando. Não tá mudando, Alexandre.